lá numa província romana, que era a cidade de Belém, havia uma esperança humana e um milagre do além. E assim numa simples cabana, com a vaca e o burro ao lado, nascia um ser mais divino, um santo menino por Deus enviado. E os anjos cantaram e o burro chorava por felicidade. Verdadeiro guia para a paz mundial. E os anjos cantavam e o povo chorava de felicidade. Havia uma esperança e a fé da doença da humanidade. Traziam ofertas, vencidas retas de amor real. Então é por isso que ainda hoje em dia existe o Natal. Esta vinda história de amor será para sempre vivida, para agradecer ao Senhor ter dado-vos a nossa vida. Mas também temos de reparar naqueles que não têm paz. Vamos ajudar, fazendo o mundo estender-lhes a mão. E os anjos cantaram e o povo chorava de felicidade. Havia uma esperança e fé na dança da humanidade. Verdadeiro guia para a paz mundial. E os anjos cantavam e o povo chorava de felicidade. Havia uma esperança e a fé da dança da humanidade. Traziam ofertas, vencidas poetas de amor mundial. Então é por isso que ainda hoje em dia existe o Natal.